Gente, hoje vou encontro o gato do 99 Noites na Floresta. Fui procurando madeira para fogueira. Não liguem isso. Esse bacon rouba tudo? Fui pegando comida, mas no final não deu certo. A fogueira tá muito fraca. Encontrei um carvão no início, homem. Bom que tem lobos e tem mais comidas. Encontrei a selva pela primeira vez. Dois javalis passam no meu lado e eu não vejo. Inserir texto. Primeira vez que vejo isso, acho que é novo também, bem. Não foi o cervo, foi o gato! O gato é muito fofo! Será que isso é uma armadilha? Iba, ganhei um saco bom. Acho que nem dá pra ganhar a primeira criança. Vamos ver, vou tentar. Acho que é muito difícil mesmo. Estava conseguindo um carvão, mas a primeira coisa foi tudo culpa desse lobo.
Mano, esse bacon rouba tudo! Voltei a pegar madeira pra fogueira! Adoro esse local! Bem que eu falei que adoro esse local, veio uma gasolina, não sei o nome, ou seria gasolina. Parece que nesse final eu morro de fome! Não escutei um miau, deve ser o servo! Ninguém me ajuda, o bacon está parado, o outro ficou desde o início! Nesse final eu morro! Fui tento o máximo da minha velocidade, mas muito não deu! F's Mori! Como ele me dá pedido sendo que ele está parado? Ele me reviveu! Impressão minha! Meu sonho era ver isso porque estava muito doente.
Veio nenhum animal! Meteoros? Alguém conhece esse cara porque ele tá muito parado? Likes. Subscribe. Até o próximo vídeo, tchau!